pegou. A câmera pegou. Tá escutando? A câmera pegou. Né? Não. Para. Beleza? João Paulo daqui de Porsche Shell, Diogão de volta. Então, aí, salve, galera. Pra turma, hein? Salve pra turma, estamos de volta aí. Salve pra turma. Não. Salve turma. Diogão, beleza? Boa noite a todos. Estamos aí de novo para trazer mais um vídeo espetacular para vocês, beleza? É, o negócio tá meio intenso, que o lugar que a gente tá não é muito legal, né? Filipão? E aí, galera, beleza? Felipe daqui de Porsche Shell trazendo mais um vídeo para vocês, é empolgante. Literalmente empolgante, que vocês vão ver a hora que abrir a imagem, hein? Vocês vão ver a rebimboca que a gente tá. Cara, aqui pra baixo, a gente subiu, estamos todos mortos, principalmente ele, entendeu? Eu sou gordo, não tô em forma. A caminhada foi longa. Barril? Espetáculo. Vai dar em forma. Esse galipeiro aqui, ó, a gente não sabe onde ele vai dar. Mas falaram com a gente que tem um cemitério muito sinistro aqui atrás, porque diz que... Tinha um hospital, pelo que o rapaz falou, tinha um hospital muito antigo da época aqui, que onde as crianças, os filhos dos escravos, diz que morriam. Felipe, qual que é a doença? Bem, João, a informação que passaram pra gente era febre amarela. Porém, a gente acha que não é febre amarela, é malária. O senhor confundiu. O senhor confundiu aí a doença aí. Tudo bem? E faz umas poses, cara. O cara no meio do inferno tá assim, mano, ó. Tá, bicho, daqui a pouco já tá um monte de barulho. Aqui, o bicho vai pegar. Pessoal, então é assim, a gente vai descer, a gente vai ver se a gente encontra esse cemitério. Além das crianças, parece que tem uns padres, correto? Correto. Que foram enterrados também no cemitério. Pessoal, mesmo esquema, vamos filmar tudo, né? O Silvão batendo foto, ok? Pessoal, nós nem começamos a descer. Filipão, você escutou? Só para vocês terem noção. O que foi esse barulho? O barulho do descampado aqui, tá osso. A gente não tem noção nenhuma da onde a gente tá, onde a gente sai. Silvão, vamos descer? Vamos lá? A gente vê é o que as pessoas estão vendo. Não, as frases do Diogo. A gente vê é coisa futurística. Você viu, né? Seja bem-vindo, meu maluco preferido. Estamos de volta. A direção que ele falou é essa aqui, Felipe? Ele falou pra gente seguir a trilha do calipeiro. Nossa, tem pouca, né? Vários trilhos. Vou ficar por aqui como um bom escoteiro. Toda a trilha do calipeiro, ela vai se funilar em algum lugar. Nossa! Certo? Então todas as entradas e todas as saídas do calipeiro, elas vão ser praticamente todos os lugares. Verdade. Não importa qual caminho seguimos. Todas elas sairão no mesmo local. Nossa, que... se você não tivesse falado, eu não ia perceber. O que ele quer dizer, Corvino? Eu não ia perceber. Bora, Fê. Isso é o cara. Quem me leva aquele filme pra dizer? Começar a achar a coisinha de voodoo pendurado aqui, daí some, entendeu?
Nosso lugar. Nosso lugar é muito fechado, né, cara? Como é que é? Tá dando o que, Felipe? Você falou você? Olha aqui, mas de boa, fica calmo. Beleza? Não, eu sei, mas vamos com calma. É, eu senti também uma mudança da temperatura, entendeu? Pode ser isso que tá mexendo um pouco você, mas fica calmo. Beleza? Vamos lá. Pegou, velho. A câmera pegou. A câmera pegou. O que é isso? Tá escutando? A câmera pegou. Né? Não. Para. O que foi essa cantoria? Você escutou? Aham. O Silvio escutou também, o Silvio falou. Um barulho muito surreal, né, Felipe? Uhum. Foi uma cantoria. Foi tão estranho que pra mim era um celular deles que tava tocando. Entendeu? Então eu acho que com certeza pegou no filmador. Foi muito alto, né? Vamos ver. Verdade mesmo, se não sair no cemitério eu não vou postar. Se não, se chegar lá não tiver nada, meu. Tem um local que vai fulminando de uma tal maneira que vocês nem imaginam. Vocês estão tendo aí a sensação de que o negócio tá indo, tá vindo, certo? O João tá lá embaixo, ó. Vou passar por aqui, ó, a sensação de absolutamente nada. Nada. Tá vendo? Tem um carro pra baixo ali. Tá vendo? Onde, João? Tá na direção aqui, ó. Onde é que é? Vamos prestar bem atenção agora. Tá com calma. E tentar fazer o mínimo de barulho possível, ok? Vamos lá. Não tem jeito, esse mato seco aqui, falou que tem. Não, tem barulho aqui. O pato está com um chão um bocado de cobra. E esse mato seco aqui, ele é muito propício a cascavel. Vocês não fazem ideia. Aonde sai, a gente vai seguir reto aqui. Se não der resultado, a gente vai para outro lado, mas vamos seguir aqui, tá? Vamos tentar ter um padrão de caminhada. Gente, caminhar aqui sem bússola, sem nada, à noite, cara, é muito cruel, mano. Obrigado.
chega quase no... Chique, né? Perfeito. Aí, pessoal, ó. Parece que a gente tá chegando aqui, porque lá no fundo, lá, ó, tem algumas luzes acesas. A gente não sabe mais ou menos o que é, né, João? É. Diogo. É. Lá embaixo, lá, vocês estão vendo lá, ó? É. Tem umas luzes acesas lá. Não sabe o que é. Então, eu escutei um barulho de carro também, então acho que tem uma rodovia que passa lá embaixo. É, a gente veio nessa direção, não é isso, Felipe? Isso. Então, quer dizer, faz um barulho no meio do mar. É, acho que já tava na hora da gente ouvir o barulho de civilização, não, né? É. Torcer. Não, mas a gente tá indo fora o quê? Porque não tem algum tá pro lado? Nossa, então... E aí, agora diz pra mim. Vai falar na onde que fica, Felipe, é? Pra que lado a gente vai? Ah, vamos descer morro abaixo aí. É lógico que descer morro acima é impossível, né? Mas tudo bem. Vamos descer pra baixo. É, aí fica complicado. Nossa, tá rodando mato, não tem direção, não tem nada. É. Hã? Vamos descer aqui, João? Aqui não tem nada, viu? Tem, João, acho um montante de mato aqui, de terra. Mano, sinceridade, meu. Se o cemitério for assim, cara. Mas creio eu que... Que não deva ser nada, não. É. Ai, caraca! Puta que lá merda, velho! Olha onde que o bagulho foi parar, pá! Pega a pasta. Putz, grilo, cara! Que dor! Ainda bem que não funciona, né? Não. Olha! Essa você pisa nela, ela se vinga, viu? Caceta, que... Gente, se vocês perceberem na filmagem, o Silvio, ele é meio... Tem meio poderes mágicos, ó. Porque da hora que você dá um foco nos caras, o Silvio some, cara. Incrível. Eu tô meio morto. Meio? Ele tá parabando. O bom que eu vou ter a vantagem, né? Ele pode ser meio rolando. Pra subir. Nossa, realmente, olha lá, tem um carro lá, ó. Então provavelmente a gente tá chegando perto de algum lugar que sai aqui. Nossa, um pulinho do Diogo, cabuloso. Será que os três vai e larga eu pra trás, né? Mas tudo bem. Cheguei. Aqui, vem cá. Ó, pessoal. É, não é? É. Puta. Ou não é? É. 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 Tá aqui lá, merda, rapaziada. É, ó. Encontramos o lugar. É, irmão. Ah, é? Pô, deu trabalho, irmão. Pessoal, tudo bem aí com vocês aí? E aí, Silvio? Depois do cansaço. Hã? Depois do cansaço. Gente, deu o quê? Sério mesmo? Deu uma hora? Deu. Ah, já vou pegar rapidinho, né? Tem água aí? Tem. Queria agradecer o João de ter deixado eu filmar, porque ele percebeu a fobia que eu tava ali em cima. Como é que é? Agradeci você ter deixado eu filmar, porque você percebeu a fobia que eu tava ali em cima. É, eu vi. Olha, nossa, aí, gente. Não vai aparecer, mas putz grilo, cara. Tô passando muito mal, velho. Toma uma água pra refrescar. Nossa, olha, gente, eu tô acabado. Nossa. Cara, que calipeiro. É. Isso daqui é também? Aqui eu acho que é. Era um túmulo lá pra gente. Esse não fazia um pedalinho. Pior, cara.
Lembra quando lá nós estamos no fundo, lá no queiro? Pior. Pra quem não tem muito conhecimento, isso aqui é uma lápide antiga. Ela é uma lápide coletiva. Tinha umas duas, três pessoas enterradas, né? Aqui tem lápides aqui, ó. É, isso que eles fazem. Aí pessoal, aqui tem pessoas enterradas aqui. Tem até um trabalhinho aqui, ó. Não quer. Bom, a gente não mexe nessas coisas. Cada um na sua. Correto? É. Uma escondida ali, ó. Deixa eu ver, Felipe, aqui, ó. Nossa, na beira da estrada, irmão. Ó. Como é que é? Acho que esses túmulos aí, maiores, são os de padre. Ah, esse aí tá. Deixa eu ver. Esse aí deve ser de criança, não tá? Não, porque como era escravo, normalmente é só enterrava, né? Fazer túmulo. Hã? Tem trabalho. Tem? É, não vamos mexer, não. Aqui, ó, tá ali, ó. Pessoal, é bastante lápide pequena, né, Felipe? Uhum. Então, essas lápides, pelo que... Olha, o que eu estou desconfiado é o seguinte, essa daqui parece que pode ser dos escravos, não é mesmo? Escravo, são as mais simples, né? Você não acha também? É, isso, foi que o cara explicou pra gente lá embaixo. É, mas ele não especificou... Qual que é? Que as pessoas que não eram escravos, elas eram enterradas em lápides normais. É, o que seria normal? Elas têm todo um trabalho. Silvio tá vindo ali? Tem mais lápis espalhado por aí. Ah, tem, é, tá muito mato, cara. Aqui tá em muito mato. Aí daí, bem no meio tem essas aqui, ó. São de padres, né? É, não, a gente não sabe. Mesmo que seja de padres, a gente não sabe, mas. Né? Mas elas são um pouquinho mais trabalhadas, né? É. Não, ainda tem aqui, cruzes, gente, ó, também, aqui, né? Aqui, ó, muito importante, ó. Olha aqui, ó. Ah, vai pisar aí nos copos aí, ó. Aqui, ó. Muito importante, ó. Olha lá. Se a gente reparar aqui, ó, tem um nome aqui, ó. É João, ó. Coincidência não, ó. Nossa, você só brincar? Olha lá, ó. Restos. João. Olha lá, ó. Dá pra ver aqui, João? Restos do João. Restos do João. Olha, gente, esse aqui é um achado importante, ó. Por que eu tô achando João que, por que eu tô achando que você tá com um pouco de ironia? Não, aí parecia João Paulo ali, ó. Aqui, João, ó. Aqui, ó. Aqui, ó. Puta, aqui, ó. Deixa eu ver. 1906, ó. Deixa eu ver, Diogo. Ah, deixa eu dar a volta aí. 1906, ó. Nossa, pegou legal. Nossa, muito antigo. Isso mesmo, Diogo. Pega, põe a mão, põe na boca agora. Vai, põe. Gente, se vocês separarem aqui também, vocês vão ver que tem bastante cera de vela aqui, ó. É. Tem. Opa. Olha lá, a vela preta ali, ó. Perto do... Sai daí, Silvio. Fica perto, não. Sai daí. Ali, ó. O pessoal usa aqui bastante pra fazer trabalho aqui também. Nossa, aqui já não tem identificação. Não tem identificação. Mas a gente sabe que aquela ali não é de padre. Não, será que já não dá pra saber se é ou não? Pode ser de um escravo, né? Pode ser. Ah, eu acho que não seja de escravo. O escravo não tinha essas... Não ia fazer isso. Aqui. Ah, tem uma outra lápide aqui. Aí, pessoal, tem mais uma perdida ali. Uma não, tem várias aqui, ó. Aqui, ó. Ó. Aqui, Felipe, ó. Essa aqui a gente não tinha visto, ó. Não, não. Mais uma aqui, ó. Tem outra aqui. Tem mais aqui. Duas ali embaixo. Tem mais uma. Tem mais uma aqui, ó. Aqui,
Como é que ele... Não tem medicação. Vem com vocês? Fiz alguma coisa, tio? Tá. Mais uma aqui, ó. Isso aqui tá bem deteriorado, né? Tudo bem aí, gente? Essa aí que tá... Nossa, será que tem gente? Será que tem gente mexendo aqui também? Tá pouco demais, ó. Tá muito pouco, parece que mexeram aqui. Tá muito pouco aqui, ó. É. É formigueiro, mano. Cuidado aí. Não, não é formigueiro, não. É a cruz, ó. Aqui, ó. Ó, pessoal, pelo jeito... É, vem gente aqui, ó. Essa aqui, segundo o rapaz falou, essa aqui que é do padre? É, ele falou assim que se a gente encontrasse filhos com grave, seria um filho do padre. Entendi. São quatro lá, pô. Tem esses dois que são com grave, mas aqui também é um tumor. E ali também. Aqui já. Aqui tudo é túmulo, ó. Nossa, verdade, né, cara? Aqui, né? É, aqui tudo é um túmulo. Opa, era muito grande. Esse daqui de comprido. Felipe, o cara quando faz uma observação dessa, é alguma coisa que ele toma? Ou é alguma coisa que ele esqueceu de tomar. Ah, tá. Aqui quase dá pra ler a lápide aqui, pessoal. Deixa o cara do olho biônico. Ah, não dá, já. Não dá, não mexe não. A outra ali a gente conseguiu identificar quem tava dentro. Pelo nome, é lógico. Deixa todos eles em paz. Eles descansarem em paz. Então, finalizando, a gente chegou aqui no cemitério. Todo mundo muito exausto. O ar aqui é pesado, sabe? O ar aqui é muito pesado. O Felipe já veio passando mal, né, Felipe? Eu tenho meio que fobia e o lugar, além de o lugar ser muito fechado, o ar aqui é muito pesado, cara. Tem bastante lápides mais simples que parece que deve ser dos escravos, né? Dos filhos dos escravos, do jeito que esse senhor comentou, né? Pessoal, eu vou pedir desculpa porque tem hora que pode ficar até meio artificial. As pessoas não estão querendo aparecer. Eu acho que a gente, não sei se a gente não passa por credibilidade, entendeu? Mas as pessoas, até eu acho que não é isso. Eu acho que as pessoas têm medo de dar alguma informação errada e alguém da região cair matando em cima. Então as pessoas, elas contam, mas não querem aparecer, né? É pôr o rosto para aparecer. Só que, então, e tem a história do hospital, né? A gente ficou sabendo do hospital que muitas crianças morreram, estão enterradas aqui. O padre realmente confirmou, né? A lápide aqui de cagradinho aqui. Então e é hoje, isso. E hoje, especialmente hoje, a gente pede desculpa mesmo pela falta de informação, porque o nosso primeiro plano de gravação não era aqui, gente. Com certeza. Não era aqui. Hoje a gente teve vários contratempos, certo? O local onde a gente ia gravar, todos na hora fomos proibidos de gravar. E como a gente já estava aqui, resolvemos pegar algumas informações aqui, algumas informações ali, e chegamos aqui. Muito lugar legal pra gente ir aí, né? A gente tá com uns probleminhas de autorização, né? Mas graças a Deus tá dando certo, né? Então vem muita coisa boa por aí, né? Diogão, seja bem-vindo. Obrigado. Beleza? Tamo aí de novo. Fez falta aí, né, pessoal? Os inscritos aí, o pessoal sentiu falta. Hoje a gente vai dar um salve universal, né? Pra todos os inscritos. Pessoal, são muita gente, a gente tá ficando até sem graça, que querendo ou não, tá ficando um ou outro pra trás, sabe? Então a gente vai mandar um salve pra todo mundo aí da Kid Boy. Pessoal, ó, muito obrigado pela força. Pessoal, e hoje também é um dia bem triste pra gente. Felipe. Gente, é uma pessoa especial, uma pessoa querida aí
pela minha família mesmo, um vizinho. Muito conhecido em Guará. Muito conhecido em Guará. É, não vou nem dizer vizinho, mas é uma pessoa importante para a minha família aí. Chegou a falecer hoje, já estava com alguns probleminhas aí. E hoje Deus veio e levou ele para junto dele. Então eu queria mandar um abraço e dizer que Deus conforte a família do Juarez, em especial a Andréia, esposa dele, e as filhas, todos eles, filhas, filhos, não vou citar o nome porque são bastante. E para que Deus, de coração, conforte a família, porque, olha, é uma pessoa muito, mas muito bondosa. Era uma pessoa muito boa de coração. Era uma pessoa que independente de qualquer coisa, ele estava sempre...